Esta é a única maneira que você pode entrar. É através dali. Agora, há somente uma maneira. E essa é a porta. Jesus ensinou aquela famosa parábola quando ele estava aqui na terra. Ele disse que a ceia das bodas estava pronta. E a cada um foi dado uma vestimenta. E ele descobriu um homem ali sem vestimenta. Ele disse: amigo, o que você... Como é que você não tem uma vestimenta? Agora, o costume oriental daquilo... Quando o noivo convidava cada pessoa, ele convidava... Se ele convidava 50 pessoas, então ele tinha 50 mantos. E ele parava em algum lugar na porta. Toda vez que um homem entrava, rico ou pobre, ele colocava o manto nele. Então ninguém sabia se ele era rico ou pobre. Todos pareciam ser iguais sob o manto. E esta é a maneira que Deus faz hoje. Ele dá o Espírito Santo, que é um tipo. Cada homem que ele convida, somos todos iguais. Não este porque ele é um pouco melhor do que aquele, e aquele um pouquinho mais alto do que este. Somos todos iguais diante de Deus. Cada um que é convidado para a ceia das bodas. Então, quando ele entrou, ele encontrou um homem. Agora, há somente uma porta para passar. Porque é aí onde os mantos eram entregues. E ele encontrou um homem à mesa das bodas sem a vestimenta. Ele disse: amigo, o que você está fazendo aqui? Por que você não está usando a vestimenta? E o homem ficou calado. Ele tinha entrado pela janela por algum outro modo. Ele não entrou pela porta. E cada homem que vem através de Cristo, no corpo de Cristo, recebe o Espírito Santo. O manto. Ele está de pé bem ali para colocá-lo em você. Tão logo que você entrar, vejam. Foi isso que ele prometeu. E é isso que ele faz.